Eu me chamo Davi, pra quem não me conhece, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo de Fortnite, rapaziada. Mano, é o seguinte, a loja de itens vai atualizar daqui 27 segundos, então bora ver o que vai vir aqui, né, na loja de itens de hoje. Enfim, mano, se você gostar do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe, e o mais importante, tá, mano, vai estar me ajudando demais mesmo. Se você usar meu código de apoiador na loja, é Davi Pedroso, rapaziada, é bem fácil, ó. Quatro, cinco letras, sabe, né, cara? Então, põe aí, vai estar me ajudando demais se você gostar do meu conteúdo. Qualquer compra que você fizer vai me ajudar. E é isso, rapaziada. Deixa o likezão, que a loja de itens já atualizou. Opa, rapaziada, skin nova, cara! Pantera, mano! É a irmã, não é aquela irmã lá do 7? Ó, a gente dá aí com a missão de se infiltrar no 7. Tá. Eu achava que ela era aquela skin do 7, não é? A irmã lá, não é algo assim? Ou não? Não sei. Mas enfim, vamos ver então o palco até a Operação Gata Preta, mano. Vê a skin aqui da Pantera, beleza, rapaziada? Ó, ela tem aí, mano, quatro estilos. Estilo Wu, não sei muito falar. O Mialvo Perfeito, a Visão Noturna e a Coleira. Mano, acho que eu vou comprar ela, velho. Eu achei muito massa, mano. A mochila Pantera Pirata. E, ó, tá escrito aqui, ó. Observação. A concessão do estandarte que estaria incluído nesse pacote foi adiada para um lançamento futuro, planejado para o dia 16 de maio. Olha, pá, né? Presa da Pantera, picareta dela. Que até que é daorinha, né, mano? Eu não gosto muito de picareta dupla, mas sei que essa é boa. Mas acho que eu não vou usar muito ela, não, se eu comprar o pacote. A mochila até que é da hora, né, mano? Não foi muito dela, mas voltando aqui, mochilinha daorinha. E a tela de carregamento chamada da Pantera, não vi muita graça também. Mas, cara, acho que por mim, se a gente tiver V-Bucks, o pacotão vale a pena demais, tá? Ah, Davi, tem a ver com gato e você gosta do gato também. De gato, é, eu gosto de gato, tá, rapaziada? Eu amo gato, pra quem não sabe. Mas, ó, mesmo assim, rapaziada, tem a ver porque eu gosto de gato, mas só que eu curti skin mesmo. Oh my god. Mas enfim, rapaziada, ó, tem as itens separadamente, como vocês podem ver, eu sou bem fã de gato mesmo, porque aqui tem o Azuki, que é meio que um gato, né? É, acho que é um gato, né, rapaziada? Aí, mano, parece o meu gato, tá ligado? A mochila, a Gatana e a picareta Lâminas Mialfiadas. E agora o pacotão Mialfico Animado, tá, rapaziada? Aqui, na minha opinião, vale a pena demais por 2.400 V-Bucks, ó. Tela de carregamento inclusa, beleza, mano? E, ó, vem a skin aqui do Mialfico Animado, o Atum Animado, o Altere Animado, o Enter, tá? Que é a musiquinha aqui dele. Tela de carregamento, o Gato Fantástico. A música é a mesma aqui da dança que eu vou mostrar agora, tá? Que é muito legal. É muito legal, velho. Eu nem lembro se era embutida. Não, não é embutida não, que eu gostei a dança. Mas, cara, uma skin muito legal. A picareta é legal. A mochilinha, mais ou menos. Não uso muito mochila. Até é legal. A dança é muito legal. E a música, pra quem gosta de música, acho que é daorinha até o ritmozinho, tá? Então, acho que vale a pena demais, tá? A atacante espartana voltou. Tá, rapaziada? Essa skinzinha aqui de 800 V-Bucks. Caraca, travei. A Mika, skinzinha de 1.200 V-Bucks. Bem novinha, velho. Acho que vale a pena essa skin, mano. Achei da hora. Maria Fumaça, você quer ver bug? Gesto sincronizado. Dirige o trem e chama os jogadores para ficar nos vagões. Bem da hora esse gesto, velho. Acho que vale a pena, hein? Desossado. Muito louco ter essa dança, bem engraçada assim. Que engraçado, Davi. É, vocês entenderam? É da hora. Você quer ver bug contagiante? Tá uma dança bem louca, né, na loja. Você quer ver bug? E festa da pizza, você quer ver bug? Da hora. Vale a pena demais, eu tenho. Mentira. Mentira, velho. Calma, mano. Não, não, é mentira. Ah, não. Achei que eu tava mutado, velho. Que susto, cara. Cada vez que eu gravo o vídeo. Aí, cara. Sabe o que acontece, mano? Aí, beleza, cara. Eu vejo, eu tava mutado. Aí eu já fico irritado. Aí eu falo, vamos gravar de novo, vai, Fence. Aí eu dou um soco na minha TV aí. Aí já quebra, ferra tudo, aí já quebra a TV. Mentira, mas é sério, eu fico irritada quando eu gravo mutado. Mas enfim, rapaziada, é isso. Pacote de ascensão Cavaleiro Ômega ainda continua na loja. E as skins de futebol voltaram. Vamos ver, rapaziada. Pacotão Estrelas do Pênalti. Temos aqui a jogadora habilidosa, tá, mano? Ó, aí dá pra pôr Brasil, dá pra pôr Canadá, dá pra pôr todos, tá ligado? Os países que tem aqui. Em qualquer skin dessa, tá, de futebol. Temos a jogadora habilidosa, artilheira graciosa, tá, mano? Ó.
Pá, não vou mostrar todos os estilos, tá? Só vou pôr em alguns aleatórios aqui mesmo. Lateral meticulosa, beleza, rapaziada? Ó, dá pra mudar o número aqui, tá? Do uniforme aí, né? E aqui, por último, a dribladora dinâmica, tá, rapaziada? Também é bem da hora. É um pacotão legal, tá, rapaziada? Porém, mano, 2.500 V-Bucks acho que não compensa. Porque são quatro skins legais, só que os uniformes são os mesmos. Então acho que você vai acabar usando. Só vai mudar a skin, o rosto, mas vai ser a mesma roupa, tá ligado? Que você vai usar. Então acho que compensa só comprar uma dessas, tá? E eu acho que a que mais vale a pena é a jogadora habilidosa e a dribladora dinâmica, tá? Não, né, Davi? Não. Skin de futebol, não. Acho que foi skin de futebol. É só aquela skin, caraca. Ai, bati até minha mão aqui. E agora pacotões campeões do campo. Temos aqui o maestro do meio-campo, beleza, rapaziada? Pá. É, libera o robusto e o ameaça aérea, beleza, rapaziada? Aqui, ó. Pá. É isso, tá, rapaziada? A mesma coisa da minha opinião desse aqui, tá? Acho que compensa mais comprar um, tá ligado? Acho que o que mais vale a pena é o atacante goleador. E uma ameaça aérea, tá? Enfim, rapaziada, o chuteira de elite voltou, tá, rapaziada? Tem uma picareta de 500 V-Bucks, que eu acho que é bem da hora, bem diferente, acho que vale a pena sim. A Vuvuzela, eu lembro que é a primeira vez que eu vi, tá? Eu li Venezuela. Não, é daorinha até por 500 V-Bucks, tá, rapaziada? Direto pro gol, 500 V-Bucks. Cara, eu gosto de guardar simples assim, esse tem uma temática de futebol, achei bem da hora, acho que vale a pena, tá? 500 V-Bucks. Embaixadinha, 500 V-Bucks. Nossa, difícil falar que um guarder vale a pena, hein, rapaziada? Olha, já se você tiver bem estranhozinho, né? Cartão vermelho. De V-Bucks. Engraçado. Não tem o cartão amarelo? Não. Rapaziada, é isso, mano. O pacotão aí na skin da Feiticeira Scarlet ainda continua na loja. A skin aí do Master Chief também continua ainda, beleza, mano? As skins dos Star Wars também aí permanecem na loja, beleza, rapaziada? Ó, o livro de Boba Fett também. As skins aí do Chapolin Colorado também, beleza, mano? As skins da WooWear ainda estão na loja também, beleza, mano? E é isso, cara. Mano, nota 10 porque essa skin da Pantera eu achei muito massa. Não vou comprar ainda, não sei se eu compro o pacote, tá? Ou a skin, mas eu acredito que a skin só vale mais a pena, tá? É isso, rapaziada. Código da VP, tá, mano? Se você for comprar essa nova skin ou qualquer outra skin. E é isso. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha. Tamo junto, viu? Falou e é nóis!